Foi depois de uma consulta para estabelecer metas para a nova gestão que a equipe de transição do governo municipal convidou o professor Rael a assumir o cargo de secretário de Cultura da cidade. Eu sempre me senti representando pessoas, né? E não dava para eu ir sozinho para essa empreitada. Então conversei com muita gente, achando que todo mundo fosse falar não para mim, né? E todo mundo falou sim, vai, não vai, vai, vai. E aí, como eu tive um apoio bem legal da instituição como um todo, das pessoas que eu tenho mais contato, conversei com alguns estudantes, inclusive, que eu tenho mais contato, pessoal, estudantes que estão aí no meio do movimento estudantil e tal, e discuti com eles abertamente o que eles achavam de uma coisa como essa, porque eu tinha muita preocupação, muito receio de ir sozinho para uma coisa dessa. Quando a gente vai para um cargo de gestão realmente se sentindo representando as pessoas, eu acho que dá muito mais segurança, inclusive aos problemas que a gente vai ter que enfrentar. Além de todo o conhecimento científico na esfera cultural, o engajamento do professor em projetos e ações culturais na UEM foi determinante para o convite. Então, esse aspecto do conhecimento da estrutura pública, de como a gente tem que agir como ente público, né, promovendo políticas ou promovendo, né, ações coletivas, acho que foi um dos aspectos extremamente importantes. O outro que eu acho que a universidade dá para a gente, isso é uma riqueza da universidade, que se as pessoas fora daqui compreendessem um pouco mais, e é nosso papel também fazer com que as pessoas compreendam, é a riqueza de indivíduos, de culturas, de pessoas, de histórias, histórias de vida que está dentro da Universidade Estadual de Maringá, que é uma universidade multicamp, que atende mais de 100 municípios, com 7 campis, e com riquezas culturais muito diferentes, e nesses dois últimos anos que a gente esteve discutindo o plano de cultura, tentando conversar o máximo possível com toda essa riqueza, foi assim, um aprendizado que eu jamais imaginei em toda a minha época de estudo, de professor, de pesquisador, que a gente pudesse ter. Na atual gestão da universidade, esteve à frente da Diretoria de Cultura da instituição, onde organizou vários eventos de destaque, dentre eles a Calourada Universitária, que registrou a participação de 3 mil pessoas na primeira edição, o projeto Ocupa UEM, intervenção realizada em 2016, e ainda ajudou a promover a consulta pública para a elaboração do Plano de Cultura da UEM. A quantidade de relacionamento humano que se fortaleceu naquelas discussões é o papel mais importante dele, né? E desse fortalecimento é que as ações foram saindo, né? Que os projetos foram criando, que a articulação com os estudantes foi aparecendo. Então, eu acho que esses foram pontos extremamente importantes, né? O apoio que a gente foi tentando dar o máximo possível aos grupos já existentes, né? Abrir o espaço do Diretoria de Cultura para os cursos de artes, poderem usar os outros espaços que a gente tem aqui, sala do coral, a sala de cerâmica, né, que o curso de artes visuais está trabalhando com a gente agora. Então, acho que esses projetos foram fortes para a gente aqui. Bacana. Agora, para a gente encerrar, quais as expectativas, então, para essa nova fase dessa liderança? Minha expectativa é fazer com que as pessoas entendam que eu não sou uma pessoa que está ali para inventar nada. Eu sou ali uma pessoa que está para facilitar o processo de discussão. Essa tem que ser a minha função, né? Propiciar espaços para diálogos. E desses diálogos vão sair as políticas, né? Eu acho que essa é a minha maior expectativa. Seduzir as pessoas ao diálogo. Só isso. Se a gente conseguir dialogar, acho que tudo se resolve.